Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Soft 99 Responde. Você manda a sua pergunta e a gente responde para você. Bom, hoje é o seguinte, turma, estamos com uma pergunta aqui que eu acho que ela até vai tomar um tempinho para a gente explicar, tá? Quem mandou foi o Josemar Andrade. Josemar, valeu, cara, boa pergunta. Ele quer saber sobre o Death Honey, que é esse shampoo aqui, ó, tá? Detergente automotivo, né? Que nós lançamos recentemente, tá? Ele pediu para explicar um pouco sobre o produto, né? Apesar de a gente ter bastante vídeo que a gente tá publicando aí, vamos falar um pouquinho do produto então, né? Para tentar explicar para a galera aí, beleza? Seguinte, galera, Death Honey, ele é o shampoo mais concentrado do mercado hoje. Mais concentrado é o que gera mais espuma, tá? Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui não tá em câmera lenta não, tá, galera? Dá uma olhada para vocês verem o nível de viscosidade do produto. Olha quanto tempo demora para a bolha subir, tá? Então, ele é um produto que se você trabalha, vamos dizer que você é profissional, tá? Você trabalha aí com aquela shampoozeira. Você vai diluir até 1 para 1.500. O que que isso quer dizer, galera? Com 1 ml de shampoo, você faz 1,5 litros de shampoo pronto, diluindo na água, é lógico. Aí você fala, poxa, Sirmar, vai gerar espuma? Galera, vai gerar espuma, tá? Então, 1 para 1.500, você vai usar para um carro protegido, um carro que está encerado, um carro vitrificado, né? Porque você não quer remover aquela proteção, tá? É um shampoo pH neutro, viu, galera? Então é bem tranquilo de usar. Ah, mas eu vou usar ele na Snow Fuan, tá? Na Snow Fuan, vai fazer diluição de 1 para 200. O que que isso quer dizer? Com 5 ml de shampoo, você faz 1 litro de shampoo na Snow Fuan, tá? Então olha só, com 5 ml, galera, é muita economia. E se você vai usar no balde ali, mais ou menos até 1 para 500, tá? 1 para 500, por exemplo, você põe 10 litros no balde, 10 litros de água no balde, você vai utilizar 20 ml de shampoo, tá? Tá certo esse cálculo? Acho que deve estar, hein? Se minha matemática estiver em dia, acho que é isso mesmo. Bom, então, galera, é o produto mais concentrado do mercado. A espuma dele, ela fixa em cima do carro, não é aquela espuma que fica caindo toda hora, tá? Então, a hora que você jogar na Snow Fuan, na shampoozeira ali, ela fixa no carro, ela não mancha o carro, pode lavar bem tranquilo, tá? É um produto muito bacana, tá? Por que que ele chama Death Honey, né? Porque ele lembra realmente um mel, né? Se vocês olharem aqui, olha só a cor dele, né? A viscosidade, tá? Então, Honey em inglês é mel, né? E o nome dele foi batizado de Death Honey, tá? Um detergente automotivo, super concentrado, super espumante. É de longe o mais concentrado do Brasil. E galera, esse produto aqui, tá? É um produto Soft 99, tá assinado aqui pela Soft 99, né? Um produto da FSE assinado pela Soft que nós invasamos no Brasil. E por a gente ter invasado ele no Brasil, o preço dele ficou muito atrativo, tá? Então dá uma pesquisada aí, ó. Death Honey da FSE Soft 99. Mais um produto muito bacana aí para você usar, tá certo? Então, Josemar, pode comprar, você pode usar ele direto na esponja, também até esqueci de falar isso aí, tem tanta coisa, pode usar ele direto também na esponja. A gente tem relatos de clientes que jogaram, né? Que a gente tá fazendo teste já faz mais de um ano, tá? Com esse produto. Então, eles jogaram na esponjinha e conseguiram lavar o carro inteiro, pra você ter uma ideia, só com fio de shampoo na esponja, tá? Então, um produto muito legal, muito fácil de usar, um produto barato, que com certeza vai facilitar o teu dia aí. Se você é profissional ou se você é hobbyista, né? Death Honey, o produto, o shampoo super espumante, mais concentrado do mercado, beleza? Galera, valeu! Vamos encerrar por hoje aqui o nosso Soft 99 Responde, mas mandem para nós aí as suas dúvidas, as suas perguntas, que a gente vai respondendo para vocês, beleza? Obrigado, até a próxima edição!